Cara, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo ou tá na paz? Ou não tá na paz? Hein? Cara, antes de começar esse vídeo, já vamos lembrando, né? Já lembrou de assinar o canal e dar o gostei? Pô, passa o vídeo tudinho, termina, gosta do vídeo, se informa. Até se diverte às vezes. E chega no fim e esquece de clicar em gostei. Não custa nada, galera. Então, já vamos lembrar. Enquanto isso, eu vou fazer um pouco de yoga. Yoga. Yeah, baby. Já fez isso? Não? Já fez isso? Não? Já fez isso? Ah, já fez, né? Agora sim. Galera, assunto de hoje não é saber se clicou em gostei aqui ou assinou o canal ou não. Não. Assunto de hoje é polêmico. É muito polêmico. Será que tem roubo nas repúblicas? Será que a galera passa a mão? Sabe, dá aquela surrupiada. Surrupiada é o quê, galera? É pegar aquilo que é do outro sem o outro perceber? O famoso roubo. E quem rouba, que é? Ladrão, considerado ladrão. Então, o título desse vídeo pode ser: tem ladrão nas repúblicas? Mas não, pode ser também: tem roubo nas repúblicas? É isso que a gente vai ver aqui agora. Galera, já começa aqui. É mais comum ter roubo na onde? Naquelas repúblicas que tem muita gente, que não é nem considerado república, é pensão. Qual a diferença entre pensão e república? Já foi falado nos outros vídeos, mas só recordando um pouco e dando uma resumida. República é aquela que um cara pegou e alugou os outros quartos, dividindo os custos por iguais, sabe? As contas por igual. Então, chegou a conta de luz, divide bonitinho, entre. A república tem 5 pessoas? Entre 5 pessoas será dividido. Chegou a conta da água. As 5 pessoas vai ser dividido a conta da água. Chegou o aluguel da casa. É, entre 5 pessoas será dividido. E por aí vai, galera. Agora, uma pensão, não. Pensão é, às vezes, um dono, chefão da casa lá, dono, que aluga tudo, e ele passa um valor fixo do quarto e está incluso tudo. Todas aquelas contas, água, luz, gás e por aí vai. Então, ela passa um valor fixo. Nisso, ela tem chance de tirar um lucrinho. É, tem uns até aqui tiram a própria renda disso daí. É, trabalha com isso. Então, essa é a diferença. Bom, no lugar, no caso, então, as repúblicas é bem mais difícil ter roubo. Por quê? São 5 pessoas que dividem tudo bonitinho, certinho. E às vezes é mais por intimidade. A pessoa faz uma entrevista antes de entrar. Por quê? Para escolher a melhor pessoa. Para não escolher o quê? Um ladrão. Não tem risco de escolher um ladrão, um estuprador, um qualquer coisa aí. Qualquer coisa que seja ruim. E não seja do perfil das pessoas que são da casa. Então, agora pensão. Pensão é diferente, galera. Pensão é assim: é o cara que vai lá e escolhe. Ou a mulher vai lá e escolhe. É, o dono da pensão escolheu. E se o cara é ladrão ou não, fumeiro ou não, drogado ou não, é traficante ou não, não importa, galera. O cara vai lá e botou ele. Por quê? Pelo lucro, para lucrar. Um quarto, se fica muito tempo vazio, é prejuízo. Então, o que que a pessoa vai focar? O prejuízo ou o lucro? Vai focar o lucro. Então, essa é a diferença, galera. Tem pensão que tem roubo pra caramba. Então, se prepare. Vai ter roubo na geladeira, vai ter roubo do seu quarto. Normalmente os quartos são feitos como? Você tem que passar a chave. Vai lá no banheiro, vai fazer algo bem rápido. Um mijão. É, fazer um xixizinho. E como você tem que fazer? Ai, preciso ir no banheiro rápido. Ai, mas de novo tem que fechar a porta. Já fui 5 vezes lá, vou fechar a porta de novo. Tá bom, vou fechar. Ai, ai, que tranquilidade. Como é bom chegar aqui, eu abro a porta e tudo tá aqui no meu quarto. Pronto. Ai, que beleza.
Maravilha. É isso, galera. Essa pessoa precavida, cuidadosa. É, assim que ela sai do quarto, ela fecha o quarto. Para não ter o quê? Risco de roubo. Se você curtiu esse vídeo, galera, não esqueça, deixa seu gostei aqui, assina o canal também e me siga nas redes sociais. Tem Instagram, Twitter, Face. Tá lá sobre o canal todos os links. Deixa seu comentário também. Quer comentar qualquer coisa? Manda aí. Patrick, pode falar sobre isso? Patrick, pode falar sobre aquilo? Beleza, galera? Obrigadão aí. Até mais.